Fala, time! Tudo certo com vocês? Olha quem está de volta hoje aqui no canal. Pela primeira vez em 2017, a coluna muito pedida por vocês, Look do Leitor, Machou Moda. Oh, bate palma aí em casa, moleque. Show de bola, né? Eu falei que ela ia começar em janeiro, no final do ano passado, mas eu começo agora em fevereiro pra dar certinho até o meio do ano a gente fazer a primeira temporada da Look do Leitor, Machou Moda de 2017, tá? Ano passado rolou uma premiação dos 5 looks mais votados, aí tivemos o vencedor, que foi o Vicente Locatelli, como tá aparecendo na imagem aí, o look do Vicente. Ele ganhou esse kit do Machou Moda por ser o vencedor do ano passado, de 2016, da Look do Leitor 2016. Então, esse ano, a gente vai fazer uma premiação no meio do ano e uma premiação no final do ano. Fechou? E recapitulando, como é que a gente faz para enviar os looks para aparecer aqui na Look do Leitor Machou Moda? Muito fácil. É só você postar um look no seu Instagram pessoal, um look que você acha bacana, enfim, posta no seu Instagram pessoal. Depois, você marca o blog Machou Moda, @ blog Machou Moda. Marca o blog Machou Moda, o Instagram oficial do Machou Moda, na sua foto. E por último, muito fácil, coloca na descrição, # jogo da velha, look do leitor MM. Pronto, já está participando, seu look vai poder aparecer aqui no canal do Machou Moda, na Look do Leitor Machou Moda. Fechou? Que calor, hein, time? Que calor! Mas vamos lá, para os 10 looks, para os primeiros 10 looks de 2017. Gol! Boa! Bora começar! O primeiro look foi enviado pelo Vi Ego. Ó, uma baita de uma foto profissional, sentou ali na muretinha. Ele tá com um chapéu preto, uma camiseta preta, uma calça jeans rasgada nos joelhos ali e um sneaker branco. Também tem alguns acessórios no look. Mandou bem, moleque, mandou muito bem, tanto na foto, no look, na combinação, enfim. Eu gosto muito dessa cor de calça jeans com um tênis branco, desse jeans um pouco mais claro. Acho animal quando completa com tênis branco, né? Quando a gente completa com tênis branco. Cara, tá muito harmonioso ali. Você colocou um colar, você colocou relógio. Não tenho nada pra falar dessa parte de cima. O chapéu também tá completando muito bem o seu visual. Eu só faço uma observação, mas gosto pessoal mesmo. Ali no sneaker você colocou uma meia branca e tudo mais. Eu, se fosse você, colocaria uma meia invisível, tá? Uma meia sapatilha, que é um pouco mais curta, né? O cano é um pouco mais curto do que essa meia que você tá usando aí. Eu não gosto muito no meu visual quando a meia aparece um pouquinho. Mas isso é mais questão de gosto, tá? Existem as meias sapatilhas, as meias invisíveis, que não aparecem ali na usabilidade com o tênis, sapato, bota, enfim, com o seu calçado. Mas muito obrigado por ter enviado esse look, mano! Valeu! Segundo look rapidamente foi enviado pelo J9 Cardoso. Ele colocou uma produção com uma camisa preta lisa também, uma calça em tom terroso, uma calça mais ajustada em tom terroso, com a barra dobrada ali, alguns acessórios. Também colocou um sneaker ali no estilo do NMD, no estilo do Adidas NMD, num tênis jogging ali e tudo mais. Gostei bastante do seu visual, bem básico, mas mostrou pra que vem, moleque. Gosto também que você não usou tantos acessórios assim, mas destacou no relógio. No relógio que tem ali pulseira dourada. Muito bacana. Com a caixa preta ficou bem legal. Combinou, conversou com o seu visual. Minha única observação, mano, é pra você usar um colar mais longo. Você tá com um colar um pouco curto ali. Acho que se você usasse um colar um pouquinho mais longo, não precisa ser até a cintura, não. Acho que um pouquinho só mais longo ia ficar bem bacana. Ia completar de uma forma ok o seu visual. Muito obrigado por enviar. Nós. Terceiro look que eu comento hoje foi enviado pelo _ Ivo Gama. Ó, bem equilibrado. Uma camiseta branca com estampa escrita em preto. Nada muito pesado, colocou um colar fino ali também. Muito ok. Comentei no último vídeo, no vídeo passado, com dicas para usar colar. Se a estampa é neutra, se a estampa é uma cor só, um colar mais fino fica bacana, que não tá brigando ali com a estampa. Gostei. Ele colocou uma bermuda rasgada, uma bermuda destroyed, que está muito em alta agora para 2017, como já falei no blog, como já falei aqui no canal também. Ela também vem um pouco acima do joelho, que é muito bacana, principalmente para quem é mais magro, tá? Dá uma equilibrada legal no visual. E fechou com um sneaker. Ivo, eu não tenho nenhum comentário no seu visual, no seu look. Achei muito bacana, muito equilibrado, muito harmonioso tudo. Cabelo, óculos, camiseta, bermuda, sneaker, velho, meus parabéns. Mandou muito! Quarto look foi enviado pelo Goldilers, acho que é assim que fala. Ele mandou ver num all black, moleque, ó. Ficou muito massa. Camiseta preta, calça preta, sneaker preto e branco, predominantemente preto. E o Goldilers, nesse visual aqui, destacou os acessórios, né? Os acessórios ganharam um destaque. Então, tem o relógio com pulseira de aço, tem a corrente ali, o colar. Achei muito ok. Ah,
Destaco também o cabelo dele, que tá muito bacana, com bastante volume na parte de cima, contrastando com as laterais, um dos cortes, um dos penteados, que está muito em alta apreciando também, como já falei aqui no canal, como já falei no blog. Enfim, mandou muito, Goldilês, eu não sei qual que é o seu nome, mano, mas mandou muito. Valeu, muito obrigado por enviar, é nóis. Quinto look foi enviado pelo Victor Camps. Ó, mandou bem, moleque. Um visual com uma camisa branca e uma calça jeans mais clara. Acho muito bacana também esse visual clean, né? Em cores mais claras. A calça também é rasgada ali e tudo mais, detalhes rasgados. Acho muito legal pra um dia mais quente, pra ir trabalhar até, pra ir pra um rolê, pra um happy hour, pra jantar, pra almoçar fora. Enfim, uma calça mais clara, uma camisa ou uma camiseta branca. Acho muito alinhado à situação, né? A um dia de sol, a um dia de mais calor. Ele completou ali com um relógio, que se não me engano é o Casio, né? Nesse estilo do Casio, aquele vintage, sabe? Aquele relógio bem tradicional, dourado, alguns acessórios ali no outro punho. Cara, mandou muito bem, Victor. Eu só incluiria um colar por baixo da camisa ali, nem aparecendo muito, só aparecendo o cordão. Acho que ficaria bem bacana. E uma observação, não sei se você fez aí na foto, que eu não consigo identificar, mas eu acho bem bacana uma dobra ali na manga da camisa também, tá? Então é isso, cara. Minha única observação no seu visual. Achei muito ok o seu look. Valeu por enviar, vamos pro próximo gol. O próximo look, esse é o sexto look, foi enviado pelo Ale F. Valadares. Cara, eu achei muito bacana o equilíbrio que você deu para as peças nesse visual, tá? Então ele colocou ali uma jaqueta em tom terroso, uma camiseta cinza, uma calça jeans, um tênis branco ali. Pô, eu achei muito massa o equilíbrio, esse equilíbrio que você deu nas peças, a jaqueta aberta, a calça com barra dobrada, o seu óculos, o óculos que você tá usando também, tá muito ok com o seu tipo de rosto, os acessórios também na medida certa. Cara, não tenho nenhuma observação pra fazer. Ele também quebrou ali o sneaker branco com o cadarço preto. Acho que ficou bacana e bem alinhado com esse look. Até pra não contrastar tanto numa peça tão clara ali na parte de baixo. Velho, achei animal. Quebrou muito bem com o cadarço. Colocou certinho a jaqueta. Tá na medida certa. A calça também tá num shape legal. Mandou muito, moleque. Valeu! Sétimo look foi enviado pelo... Na verdade foi pela... Nós temos a primeira mulher aqui no look do Leitor Machão Moda. Ó, mandou muito a Isadora Tuca. É a Isa, ela acompanha bastante o blog, sempre tá comentando no blog e tudo mais, no canal do YouTube também. Muito obrigado por acompanhar, Isa. É muito bacana ver que também as mulheres acompanham o Machão Moda e também participam aqui da coluna, participam do look do Leitor Machão Moda. A gente tá vivendo tempos muito legais pro agender, né, por sem gênero e tudo mais. Então, nada mais justo que a Isa estar aqui também. Só um minutinho, eu tinha que o carro da pamonha tá passando aqui atrás de mim. Pera aí. Eu acho que ele tá bem atrás aqui da minha janela. Voltando aqui, time, o carro da pamonha já foi embora, o caminhão da pamonha já foi embora. Como eu estava dizendo, a gente vive uma tendência, a gente vive tempos muito bacanas pro agender, né, pro sem gênero. O sem gênero está ganhando a moda, está ganhando o nosso universo. Então nada mais justo que a Isa estar aqui também. Aqui não tem caô, tá ligado, moleque? Comentando o look da Isa, ela colocou uma sandália ali, até destaquei no blog um tempinho atrás. Muito bacana essa sandália, nessa pegada Birkin. Tá com um short jeans e uma camiseta ali oversized branca. Também colocou um boné. A Isa sempre comenta sobre sneakers, principalmente sobre sneakers. Sempre dá opinião nos looks que eu posto do blog. Mandou muito bem, Isa. Não tenho nenhuma observação no seu look. Continua mandando visual aqui pra coluna também. E é nóis. Valeu. Oitavo visual foi enviado pelo Léo Damião. Ó, que montou uma produção bem alinhada, bem bacana. Colocou um blazer com uma camiseta. Acho muito legal pra ocasiões mais casuais, que não são tão formais. Até pra trabalhar, pra ir estudar, pra uma reunião. Enfim, pra eventos mais tranquilos. Dá pra usar sim um blazer por cima de uma camiseta, muda totalmente o visual. Tá calor? Tira o blazer, vai pra um almoço, tudo mais, vai andar na rua, tira o blazer, entrou no escritório, foi pra faculdade, enfim, tá no ar-condicionado, coloca o blazer, vai entrar na reunião. Fica muito versátil o visual. Ele completou também com uma calça jeans, barra dobrada e sneaker branco. Também tem uma bolsa masculina ali. Léo, mandou muito bem, moleque, parabéns. Mandou muito bem, muito alinhado seu visual. Minha única observação é que eu incluiria um relógio aqui nessa produção. Acho que ficaria bem bacana um relógio, pulseira de aço, enfim, pulseira de couro, pra conversar com o blazer, conversar com o seu look.
Fechou? Nono look foi enviado pelo Ro_Lincoln. E é um combo, moleque. Temos três looks. É uma foto com uma galera ali, tudo mais. Não vou comentar todos os visuais, mas eu achei muito bacana a produção da foto. Uma parada de mistura de estilos bem bacana. Camisa misturada com sneaker, misturada com calça rasgada. Blazer misturado com um sneaker, um chapéu. Os três estão de chapéu, os três colocaram chapéu no visual, agora que eu vi, agora que eu reparei. Tem backpack também, tem camiseta jersey, velho, achei animal essa produção, essa foto que vocês montaram. Fica de inspiração pra todo mundo, destaco rosa também, os tons terrosos que vocês usaram bastante. Boa moleque, mandaram bem, obrigado por enviar, obrigado por fazer essa foto. E em décimo lugar, eu destaco o look do um tal de Elias. Mandou bem no arroba, Elias, gostei, valeu, bem criativo. Mas o Elias montou uma produção com camiseta em verde militar, uma calça jogger preta, um New Balance no pé, um sneaker no pé, alguns acessórios também, relógio na pegada do Cássio, não sei se é o Cássio. Velho, mandou muito bem, gostei do visual, gostei do look. Minha única observação, Elias, é que você usou ali dois colares, né? Eu acho que você poderia tirar o mais curto da produção, só esse de cruz, iria ficar bem bacana no visual, porque a sua camiseta já tem bolso. Então eu achei que esse colar de baixo, esse colar mais curto que você usou, tá brigando um pouquinho com o bolso, mas de resto mandou muito bem. Muito obrigado por enviar, muito obrigado por participar aqui da coluna. E é isso aí, time, os primeiros looks de 2017, devidamente comentados, moleque. Ah tá, time, agora tá passando o carro dos churros. Vamos deixar o carro dos churros passar, colorar, ou eu posso pegar um churros também, quem sabe, né? Ah, não, é churros, é tapioca, agora eu vou comprar mesmo. Bom, vamos lá, time, deixa o carro da tapioca aí, porque se eu for esperar, ele não vai embora nunca mais, a gente não vai terminar esse vídeo nunca. Relembrando vocês, quem quiser participar da coluna look do Leitor Machão Moda, é só fazer aqueles três passos. Posta uma foto do seu look no seu Instagram pessoal, marca o blog Machão Moda, arroba blog Machão Moda na foto e coloca a hashtag look do leitor MM na descrição da sua foto. Esses 10 looks de hoje, os 10 looks de hoje já estão no blog, já está rolando votação por lá. Então acessem o primeiro link aqui para votarem no seu ou nos seus looks favoritos. Vai rolar premiação no meio do ano, então votem, time, e quem participou da coluna, peçam votos, mandem pra todo mundo, espalhem, compartilhem esse conteúdo, compartilhem esse vídeo aqui pros amigos, pra família, enfim. Muito obrigado pela companhia de hoje, time. Quem curtiu esse primeiro look do Leitor Machão Moda 2017, já deixa aquele like aqui embaixo no vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal do Machão Moda também e ativar as notificações. É claro, até o próximo vídeo. Valeu e fui!